Eu cheguei aqui, foi a maior surpresa, incrível a organização, a beleza da festa, a qualidade da cabine do DJ, a qualidade do som, gente bonita. Então, o que eu tô vendo é o evento de Brasília, né? Nothing in the photograph, I got lights in the way. We'll be right back.